Fala aí, pessoal, vim carregar aqui e me surpreendi com o tamanho da fábrica. Olha a estrutura. Você tá doido, né? Segunda vez carregando aqui. Uma estrutura fenomenal aí, muito grande a fábrica aqui, ó. Da M Dias Branco, olha a altura disso. Você tá doido, motorista. E eu e Fabrício aqui esperando aqui pra carregar aqui. Show!